Bom dia, gente. Hoje é quinta-feira e eu estou muito ansiosa, dia 13 de outubro de 2022, que eu vou ficar loira. Ai, gente, estou muito ansiosa. Logo eu estou indo no instituto fazer a cor. E fiquem aí torcendo por mim, que fique bom, que dê certo, que abra um tom legal. Olha como ele tá. Tem muita parte branca aqui dentro. Muito preto, que é a raiz natural. E aqui tem tinta, ó. Tinta da champuzada que eu fiz, sabe? Depois eu joguei o marrom em cima. Então, vamos lá na torcida que dê tudo certo, que fique muito lindo. Olha o tamanho que ele tá. Ele tá bem cuidado até. Eu só tô fazendo escova e chapinha nele, né? Eu parei de fazer alisamento. Então, vamos lá. Eu vou levar vocês junto comigo, tá bom? Gente, eu lavei o cabelo normal, aí depois eu hidratei com esse creme da Salon Line. Olha a cor dele como é. Aí eu deixei agir 1 hora e 30 minutos. E agora eu já tirei a hidratação. Depois que eu tirei a hidratação, eu passei esse defrisante, é um protetor térmico. E separei, gente, com bastante cuidado, com essa escova aqui bem larga, as mechas. Caiu um pouco, mas não drasticamente. E agora eu tô fazendo uma escova e uma chapinha. Vou filmar um pouquinho fazendo. Esse meu secador, ele não é muito potente. Aí o que é que acontece? Quando ele aquece, ele desliga. Aí só depois que ele esfria de novo, eu consigo ligar ele de novo. Depois eu vou precisar fazer um investimento em um secador melhor. Tava tirando o cabelo que tinha voado aqui na tela do celular. Por mais que a gente tenha cuidado com o cabelo, por mais que a gente faça tudo certinho, mas a descoloração, ela agride demais o cabelo, né, gente? Muito mesmo. E a gente perde bastante cabelo, mesmo você tomando todos os cuidados. Eu tô limpando aqui agora a escova, olha. O tanto de cabelo. Deixa eu jogar isso aqui fora. Botei aqui no lixinho. E por mais que a gente tome bastante cuidado, a gente perde bastante cabelo. Eu vou finalizar aqui o cabelo, mostrar um pouquinho pra vocês como é que eu vou finalizar. E depois eu mostro pra vocês o resultado final, falo um pouquinho as considerações e mostro pra vocês como que o cabelo tá, tá bom? Venham comigo para vocês verem um pouquinho aí desse meu processo de escovação.
pessoal, tudo bem? Estou voltando aqui no domingo. Eu fiz as minhas luzes na quinta-feira e aí só hoje que eu lavei o cabelo em casa pra ver como é que ia ficar, né? E finalizar em casa para mostrar para vocês. Gente, as considerações. Se você já é loira, você sabe. E se você está querendo ficar, é bom que você saiba que assim demanda mais cuidados, né, nos cabelos. Ele fica bem ruim na hora de desembaraçar. Fica mais sensibilizado, né? Vocês conseguem ver até assim os frizz e tudo mais. Só que assim, eu gostei muito da cor, muito mesmo. Eu tô curtindo. Depois, na segunda vez, eu quero que fique mais loiro, né? Porque dessa primeira vez não chegou no tom de loiro que eu gostaria que chegasse, mas eu sabia também, né? Eu tinha certeza. Meu cabelo tava muito marrom, né? Eu tinha feito duas shampoozadas nele e tinha colocado um tom de marrom. Eu só não lembro se foi o 5,7 com o 6,3. Acho que foi alguma coisa assim de mistura que eu tinha feito. E aí eu coloquei, ficou bem marrom. Tava bonita até a cor também dele. Só que eu enjoei. Aí eu tava com vontade de ficar loira de novo. E pra falar a verdade pra vocês, eu pensei que ela ia fazer todo o cabelo, assim. Uma ela ia costurar e a outra ela ia passar o descolorante, mas não foi assim que ela fez. Ela dividiu o cabelo e costurou, né, as mechas. Então, algumas ela conservou, né, do jeito que tava, e na que ela costurou, ela passou o OX. Ela usou OX do meio para baixo, ela usou o de 40 volumes, e aqui na frente ela usou o de 30. Não, desculpa, atrás ela usou de 30 e na frente ela usou de 40. Abriu muito rápido, ela até se surpreendeu. Eu cheguei no salão às 9 da manhã e 12h10, ela já tinha me liberado, já tinha finalizado tudo. Muito querida, gostei muito do atendimento, a gente conversou muito, interagiu bastante. E eu adorei. É a segunda vez, eu quero fazer com ela também, mas eu vou deixar para fazer lá pro próximo ano, porque eu quero cuidar muito dele. Eu quero hidratar muito, eu quero fazer um monte de coisa boa no cabelo para as próximas luzes, que eu quero que fique bem loira. Olha aqui como ficou. Na segunda vez eu quero que fique bem loiro. Então eu vou tratar bastante, né, gente, para que ele aguente, para que abra um tom bonito, para que ele continue saudável. E é isso, então, gente, eu vim finalizar o vídeo. Não consegui finalizar naquele mesmo dia porque eu tava com dor de dente, eu tava com um monte de tava passando um monte de coisa, gente, enfim. Mas eu vim hoje finalizar e eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no canal, curte o vídeo, dá like, deixa comentários pra mim que eu respondo pra vocês se vocês tiverem alguma dúvida do loiro. Se vocês quiserem me dar alguma sugestão de tratamento, também vai ser super válido, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau!